Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar vários relatos de maledite para vocês neste Maledite Day, Maledite Night. Tudo bem com vocês? Espero que esteja assim. Tudo bem? Não se esqueça de deixar o like neste vídeo e não se esqueça de dar um pulinho depois lá na loja assombrada.com.br, ok? Ah, e, pessoal, hoje é quarta-feira, dia de Maledite, ok? Mas hoje a gente vai ter um sorteio surpresa! Não tão surpresa porque eu vi que o Matheus já colocou ali, né? Já escreveu ali. Mas hoje a gente vai sortear não um, mas dois. Dois, dois livros do assombrado, tá bom? E esses dois livros serão autografados aqui na hora. Tá bom? Então, no final, todo mundo que enviar um, um superchat, qualquer superchat, já vai estar tá concorrendo, tá? E nós vamos sortear duas pessoas. Então, duas pessoas hoje vão levar o livro autografado. É claro, se quiser, né? De repente a pessoa fala: Não, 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 não quero. Aí passa para outra pessoa, tá bom? Mas. Uh... Aí a pessoa vai levar um livro, mas tem que é no mesmo esquema dos, dos outros sorteios, tem que estar tá aqui no final, tem que responder no chat, inclusive falar o nome que quer colocar aqui para gente escrever na hora aqui, tá bom? Beleza. Um, que mais? Então é isso, no final tem que estar tá aqui. Eu vou colocar o cronômetro, dois minutos para cada um que eu vou chamar. A pessoa tem que responder. Falei, tô aqui, beleza. Quero o autógrafo para tal pessoa, para mim mesmo, nome tal. Tá bom? Belezinha, então um, sorteio surpresa hoje de quarta. Amanhã vai ter também, tá bom? E o Matheus me falou que, de repente, se você não for sorteado, mas. Uh, depois eu, eu falo de novo, mas ele me disse que quem comprar o livro durante a live também terá o livro autografado. Ok? Então, beleza. Ah, vai esse aqui junto, ó. Um cardzinho aqui, ó. Dodóis aqui, do dois Belezinha? Certo! Algum recado? Sim. Diga. Compre batom! <laughs> Fala nisso, é meu cabelo, cada lavagem ele tá perdendo a cor. Vocês estão vendo? Ele tá com três cores aqui, já. Ele tá meio roxinho aqui, tá meio querendo aloirar aqui, meio azul aqui. <laughs> ele está ficando várias cores. Ai, ai, bom. Vamos lá então. Beleza? Dado o recado, depois eu falo de novo para quem de repente chegou depois, né? Aí eu dou o recado de novo. A mocinha unhando minha cadeira aqui. Certo? Então vamos ao primeiro relato de hoje. Vamos ver este daqui. Hoje tá as duas aqui, a Maria e a mocinha. E a mocinha vai fazer o quê? Passar com o rabo na frente da câmera posta. Posta quanto? Não vai estragar os livros, mocinha. Vai deitar aqui. Pra abrir espaço para ela já. Vem? Bom, é no tempo deles. Vamos ao primeiro relato: Maledite e aceita maquiavélica. Mama aceita, gente do céu. Vamos lá. Ah, não, eu liberei o espaço aqui para ela, vai deitar lá. Ou não, né? Vai ficar. Vai deitar, acho. Olá, Ana e amigos assombrados! Hoje vim contar um relato sobre Maledite. Que faz já um tempo que eu queria compartilhar com vocês, mas só agora eu reuni todos os fatos necessários para melhor entendimento. Pode ler à vontade, pois já troquei todos os nomes. E senta que lá vem história. Eu. Já está tudo trocado, todos os fatos. Só... Troquei todos os nomes. Ah, beleza, ela tem que ler de novo, olha só. Tá virando toque já isso. Eu e Carol somos amigas há quase cinco anos, nos conhecemos na faculdade e. Rabo passando. Senta aí a quieta, ou senão vai lá fora. Eu e Carol somos amigas há quase cinco anos, nos conhecemos na faculdade e desde o primeiro semestre não nos desgrudamos mais. Desde o ano passado, eu notei que a Carol estava muito abalada com o fim de um namoro de dois anos. E isso mexeu demais com, a, com o psicológico dela. E ela desenvolveu uma forte depressão e ansiedade. O seu ex, que aqui vou chamar de Léo, terminou com a Carol e justificou o término dizendo que ele não gostava mais da Carol por ela estar acima do peso. Não é proibidão, né? Então cala-te, boca. Por ela estar acima do peso e que não era mais tão bonita e vaidosa como no começo do namoro deles. E disse que os amigos dele riam dele, pois ele era o único a ter uma namorada feia e desempregada, pois o Léo se achava o rei da cocada preta. Já já vinha de uma boa família e era formado em direito, e detalhe aqui que a Carol o sustentava meses antes do término. Mas bastou ela perder o emprego e ganhar uns quilinhos ele acabou com ela dessa forma tão baixa. Sim, o Léo era um embuste, como vocês devem ter percebido. Ah, então manda com essa sapo, uma coisa assim, teu lado. Libera pra outra se ferrar aí na mão desse. <laughs> pra outra se ferrar. Se ferrar não ele que vai acabar um dia tomando na cara, né? Porque se acha o bonitão da, da situação, fi. Na verdade, ele deve, ele vai descobrir um dia ainda que, que ele é um bosta. Ai, meu Deus, não é proibido. <laughs> ficar quieta vamos ler o relato. Ai, vamos ler. De, xinguem aí por mim. Vocês estão em casa, vocês podem chegar aí por mim. Eu não posso aqui, mas vocês sabem o que eu tô pensando, então vai lá. Bom, coitado, coitado. Não, eu falo que essas pessoas aqui que contam relato, a gente, eu acho que acaba ficando tão com raiva dessas pessoas que olha, eles estão lá na casa dele, esses maleditos aí. Deve tomar um tombo, assim, deve arder a orelha, sei lá, alguma coisa deve acontecer, porque, ó, o karma chega mais rápido, porque nós estamos, né? Continuando aqui. Enfim, se livrou, <laughs> manda embora. Após esse episódio, a Carol passou de uma pessoa doce e alegre para uma pessoa sem vida e paranoica com sua aparência física. Tomava vários emagrecedores, fazia inúmeras simpatias e, apesar de tudo, nada parecia funcionar. E pra piorar, o Léo começou a namorar uma garota e mandava várias fotos pra Carol como forma de deboche, se vangloriando da beleza de sua atual namorada. Mas, gente, aí, aí tem que dar risada de um cara desse, né? Porque a, a pessoa é tão cabecinha xoxa que dá até dó. Fala, ai ah, filho, vai, vai. Dá pra dar risada, né? Mas é, machucou ela. Carol, então, vendo isso em um dia de fúria e desespero. Assim que se cria a maledite, tá? Vendo isso em um dia de fúria e desespero, disse a seguinte frase: Eu faria de tudo para ser magra e bela. Não importa o que precise fazer, eu faço. E após uns dois dias, é, uma mulher de meia idade, muito bonita, falou com a Carol pelo Facebook e disse assim: Oi, minha querida. Eu vi o seu perfil e notei que você anseia pela minha ajuda. Entre em contato comigo pelo número tal. A Carol, curiosa com tudo aquilo, ligou para essa mulher, a Maledite. E após dias conversando com a Maledite, a Carol me contou algo que me deixou de cabelo em pé. Carol contou que Maledite foi à casa dela e se apresentou. Como uma sacerdotisa de uma seita e que ela selecionava moças que buscavam pela perfeição e que estavam dispostas a fazer de tudo para alcançar beleza, fama, riqueza e ter tudo o que desejava. Essa tal seita mexia com magias, rituais pesados e usava energia sexual como parte desses rituais macabros. Nós já não contamos um relato desse tipo que uma mulher também achou, até aquela moça que fez os negócios para ficar bonita. Será que é bem parecido com esse? Não é o mesmo, né? É mais. Será que tem isso mesmo, gente? Vai falar, continuando, uh, Maledite, percebendo, pegou um livro de capa preta e mostrou várias ah. fotos de moças famosas nesses rituais macabros. Gente, já não, já não contou esse daqui? Eu, eu tô confusa aqui. Deixa eu ver o que vocês estão falando. Não consigo acompanhar. Eu já não contei? Ou é muito parecido? Vocês lembram de algo assim? Vocês têm a memória. As, a, vocês têm a memória melhor do que eu, às vezes, para guardar alguns relatos, algumas coisas assim. Hum? bom não sei uh, vamos lá continuando então nesse livro tinha cantoras atrizes e youtubers famosas e aí a Carol ficou cho chocada com tudo aquilo maledite eu não tô lá não como <laughs> não Tô lá não, não tô. ai ai maledite então disse Carol você acha mesmo que todas essas moças fazem procedimentos estéticos ou mudam naturalmente com o tempo uh, mas já, eu já li esse relato não é possível Olha aqui ó Carol você acha mesmo que todas essas moças fazem procedimentos estéticos ou mudam naturalmente com o tempo como vocês gado S uh, uh, naturalmente com o tempo? Como vocês, gados, são inocentes? Não sei, não entendi. E para te provar o que eu tô dizendo, eu vou fazer uma chamada de vídeo com a minha garota preferida. Gente, eu já li esse relato. Ou eu li para mim, ou eu li para vocês. Mas me, me, me digam aí, me dê uma posição, porque senão eu vou repetir relato aqui, ó. Deve ser algo parecido. Não leu, não. Você contou um relato sobre o preço da beleza, e não é esse? É parecido, mas não é o mesmo. Se já leu, leia de novo. <laughs> Tem gente que não viu. Não li, Raquel. Mas gente, será que eu li para mim e aí depois eu acabei não contando para nós não leu. Agora eu quero ouvir. <laughs> então tá bom, tá, eu vou continuar. Nossa, mas eu já devo ter lido para mim porque é muito parecido. Ou eu tô, ou eu tô com, com aquele efeito efe, é, me, uma falsa memória. Mas então continuando, às vezes eu li para mim e acabei não contando aqui. Ah, então é isso, Carol. Você acha mesmo que todas essas moças fazem procedimentos estéticos ou mudam naturalmente com o tempo, ah, como vocês, Gado? Goim, né? São é, ou como vocês, gados, são inocentes. E para te provar, eu vou fazer uma chamada aqui com a minha garota preferida. E a Maledite ligou para uma personalidade da mídia muito famosa no mundo todo, atualmente. E a Carol ficou chocada, pois era uma de suas ídolas. E essa famosa falou várias coisas a fim de convencê-la a aceitar fazer parte de tudo aquilo também. E ainda disse assim. O próximo passo, depois de aceitar ser uma de nossas irmãs, é te programar para ser uma influencer em todo o país, como eu sou. E seu futuro na fama irá iniciar cheio de luxo, beleza e muito sucesso. Quem será, hein? Maledite disse que existem várias sacerdotisas dessa tal seita ou irmandade em todo o mundo e que a maioria dos artistas em ascensão são selecionados da mesma forma. E que a cada dia a Irmandade ganhava acolhidos, e que em breve o mundo seria governado pela tal Irmandade. Pois várias líderes mulheres estão sendo treinadas para assumir o cargo e agir de forma subliminar, para benefício da tal seita e das seitas afins. Suspeitei desde o princípio. Maledite complementou dizendo para Carol que muitas de suas garotas iniciadas foram escolhidas para serem futuras esposas de homens ricos e muito famosos, de cantores a políticos, e que esses homens também têm ligação com seitas que oferecem fama e sucesso por meio de pactos e que são guiados a formar família com moças de outras seitas afins, com a finalidade de continuar o seu legado nessa prática. Ou seja, Maledite disse que muitos famosos selecionam suas esposas por meio de ligações entre seitas e sociedades secretas. E as moças têm sua identidade secreta por toda a vida, mas devem lealdade e devem contribuir com valores mensais de acordo com o que conquistarem, como uma espécie de agradecimento. Caso contrário, iriam pagar caro e perder tudo o que tinham conquistado e teriam sua destruição iniciada. Maledite disse que, que se a Carol aceitasse, aceita, uma nova era iria começar em, em sua vida. E disse que após dois dias, iria novamente à casa da Carol, levando um contrato em papel que seria assinado de próprio punho e com gotas de sangue da Carol. Uh, e gotas de sangue seriam necessárias para o fechamento do tal acordo. Foge! Eu fiz bolinha de sabão com a saliva de novo. Ah, bom, Carol, após ouvir tudo isso, não conseguia dizer nada e ficou sentada na sala por vários minutos, mesmo a maledite indo embora, pois além de ter ficado chocada com tudo isso, parecia estar paralisada e não conseguiu se mover por vários minutos. Carol, após horas, ligou para mim e me contou tudo e eu confesso que eu não acreditei, pois era muito absurdo aquilo. Mas ela me provou mostrando as moças famosas e suas contas no Instagram, pois todas elas eram identificadas por uma tal simbologia que eu não vou poder revelar para vocês. Só para mim, dá licença. Bom, Carol me mostrou inúmeras provas, conversas com as outras moças de tais seitas, enfim, realmente era verdade. E Carol, apesar de assustada, parecia estar muito tentada com os benefícios que a Maledite poderia lhe oferecer. Eu e mais outra amiga da Carol, a Carla, que é católica, conversou por horas com a Carol a fim dela mudar de ideia, pois aquilo era obra do mal e nada viria de graça. E a Carol chorava muito no meio daquela situação toda, e apesar de tudo, a Carol estava mais tentada a aceitar. E se exaltou comigo e e, e com a Carla, Carla, né? Aquela é colocou Carol de novo. E se exaltou comigo e com a Carla, nos mandando ir embora da sua casa, pois ela disse que era fácil dizer não na nossa concepção, Minha e da Carla. Pois nós tínhamos uma vida boa e que só ela sabia o que estava passando em sua vida nesse momento que ela esbravejava isso para nós Carla notou que aquele não é que aquela não era Carol e sim algo ruim pois até sua fisionomia estava estranha seus olhos disseminavam ódio e sua voz era cada vez mais grossa assustadas com aquilo nós fomos embora e Carla de tão assustada dormiu na minha casa e eu por ser espiritualista e ter o costume de rezar todas as noites para o meu anjo da guarda Raziel e para São Miguel Arcanjo, eu comecei a rezar e pedi fortemente a libertação da Carol. Carla me acompanhou na oração, pois ela disse que sentia um poder muito grande e inexplicável naquela oração. Após isso, eu e Carla apagamos e só acordamos no dia seguinte, com a Carol batendo no meu portão. E ao abrir, a Carol chorava muito e tremendo toda como vara verde disse. Eu vi vocês em meu sonho e vocês estavam com dois seres, um com uma flecha e outro com uma espada azulada, e vocês pediam a minha libertação. E assim que peguei o telefone para ligar e recusar a proposta da Maledite, o número dela desapareceu dos meus contatos e a rede social que ela usava para falar comigo foi deletada. E estranhamente, tudo que estava ligado a ela desapareceu como fumaça. Carla e eu nos olhamos e ali tivemos a certeza que o mal, de alguma forma, tinha se repelido. E na nossa frente, a Carol recebeu uma mensagem de texto de um número desconhecido dizendo o seguinte: Esses malditos filhos da luz e sua mania de se meterem contra nós, considere-se desconvidada do convite. Oh, ainda bem, né? E também na nossa frente, a mensagem desapareceu em questão de minutos. Tudo aquilo nos marcou muito e, apesar de louco e parecer inacreditável, isso é real. O mal sempre existiu durante séculos e ele está debaixo, e, é, e ele está embaixo de um mundo que parece ser invisível. Mas quando reparamos direito, percebemos que nós somos frágeis e facilmente manipulados quando não temos nenhum tipo de proteção divina. A Carol, apesar de tudo, hoje está bem. Voltou para sua religião e segue fazendo tratamentos psicológicos e tratamentos médicos. E até conheceu um rapaz bem bacana em seu novo emprego. Ela pediu para que eu contasse a sua história a fim de alertar a todos sobre a intenção maléfica que há por trás da tão sonhada perfeição. E que muitas das pessoas selecionadas para tal seita estão sendo inseridas na nossa mídia de forma cada vez mais silenciosa. Colocadas em programas de TV, em novelas, plataformas digitais como criadoras de conteúdo e/ou influencers. E que a maioria das garotas anônimas de certos. Uh, e de certos reality shows não passam de marionetes treinadas e selecionadas a dedo para cumprirem uma determinada agenda. Exigida em benefício de pessoas poderosas das organizações ligadas com essas seitas. E sabe quando olhamos para uma tal famosa ou famoso e dizemos a frase: Não sei por que fulana ou ciclana faz sucesso, pois eu não vejo nada demais nele ou nela nunca fez tanto sentido como agora obrigada a todos fiquem com Deus um beijo para você muito obrigada rapaz sabe que eu não duvido <laughs> pode parecer loucura mas pode ter muito muito caroço nesse angu aí né o que, que vocês acham você acha que eu já li Camila Será que eu li em outra vida? Em outra dimensão, eu acho que eu li. Porque eu já li. Só se eu li tudo isso pra mim, mas por que, que eu não contei, então? Não sei. Agora entendi tudo. Ah... Bom, então vamos lá. Deixa eu dar uns beijinhos aqui no pessoal. Aí, aê! Vamos lá. Beijo na Elizabeth D'Artora. Da um beijo para você aqui da Raposinha. Juliana Estrela é novo membro. Obrigada. Um beijo para você. Seja bem-vinda ou re-bem-vinda. Dani Midori. Beijos. Neto Prado. Boa noite, Ana. Mateus Rampirinhos e Assombrados. Neto, beijo para você. Obrigada. Fernanda Souto. Um beijo. Ana Paula Custódio. Aí. De tirei o, o que, que eu... ah, a gata apertou o teclado e eu <laughs> tá tudo pequenuxo aqui. Espera aí. Ei, gata. Bom, voltando aqui, tá? ficou, a, a tela ficou tudo pequenininha. É, então, Fernanda Souto, Ana Paula Custódio, beijos para vocês. Elisa D'Artora, um beijo também. Bia B. Fotografia, eu tô com abstinência de relato, eu não vejo há uma semana. Bia, um beijo para você. Adilson A. Silva, vou montar uma seita. Aceita cheque. <laughs> é isso daí, Adilson, um beijo. Raquel Freitas, boa noite, Aninha. Saudades de assistir ao vivo. Cá estamos. Raquel, um beijo para você. Carol Cardoso, um beijo para você que é novo membro do canal. Obrigada, seja bem-vinda. Juliana Estrela, boa noite, Ana e toda a família. Rampirinho, muito obrigada, Juliana. Um beijo. Carol Cardoso já fez um upgrade em sua assinatura. Carol, obrigada, beijo para você. Vivi Maria, Camila do Crochê, Mila, beijos pra vocês. Janaína Ribeiro, boa noite, Assombradex. Beijos, Ana. Janaína, beijo pra você. Uh, Elisa Dartora, boa noite, Flor lindona, Hoje teve pizza de mussarela. Oh, meu Deus, Elizabeth, um beijo, delícia. Felipe Alvarenga, um beijo. Nete Santos, Aninha, tem um relato de um cachorro maledito. Ah, não pode ser, tadinho. Cachorro, esses bichos não tem maldade. Mas eu quero saber, fiquei curiosa. Beijo, Nete <laughs> Giovana Travenzolo, Oi, Ana, o cabelo tá maravilhoso. Manda beijo, obrigada, Giovana. Um beijo, Newton N. A Ana Brava de matar de rir é porque eu me seguro. Ai, ai. <laughs> Mas eu preciso ter a vontade que eu tenho. Eu tenho que me segurar, Newton. Eu preciso evoluir esse espírito, Newton. Um beijo. É... O <laughs> que, que eu ia falar? Ah, para quem não viu que eu falei no início, hoje nós teremos sorteio, surpresa. Porque o sorteio é amanhã, mas hoje vai ter também. E hoje nós vamos sortear duas pessoas, dois livros são então, duas pessoas que enviarem super chat qualquer super chat já vai estar tá concorrendo a um livro autografado Eu vou autografar aqui na hora tá então nós vamos sortear duas pessoas ok então se você quer participar qualquer super chat está valendo a gente vai fazer o sorteio no final aqui desta live vou chamar por dois minutos este e depois dois minutos este e a pessoa tem que responder aqui no chat tá uh, falou tô aqui beleza quero o livro dá o nome para qual pra quem quer o autógrafo enfim tá mas tem que responder se em dois minutos a pessoa não apareceu, eu vou sortear para outra pessoa tem dois minutos a hora que eu falar o nome tá bom e, e é isso então se vocês não viram aí nós vamos sortear um livro do assombrado sensação aí ó novidade <laughs> assombrado a história do canal e do casal também. Um livro repleto de QR Codes, de fotos. É um livro interativo. Você é, pega o seu celular, bate aqui, já leu o QR Code, já vê um vídeo, alguma coisa complementando o que você está lendo. Ah, tem atualização também, tem um QR Code aqui no início, ó, Que você, a hora que você quiser, você fala, ah, como será que tá o canal, né? Aí você vai lá em 2022. E você vai ver, nossa, em 2022 nós fizemos uma linda viagem para Machu Picchu. Confira o vídeo aqui e ali e aquilo lá, os bastidores. Então, vai continuar atualizando através deste QR Code. Ok? Então, nós vamos sortear dois livros autografados aqui. E o Matheus disse que quem comprar o livro durante esta live também levará Loloê, Oloá. <laughs> <laughs> Também levará o um livro autografado, ok? Dado o recado, deixa eu continuar dando uns beijinhos aqui para gente ler outro relato. Só vou dar mais alguns beijinhos. Tayane, um beijo. Joyce Talhati, um beijo. Adilson ah, A. Ah, Silva. Mais legal ainda é a Ana Brava ao vivo, Newton N. <laughs> Ai, meu Deus, Adilson. É bom a de ter que controlar os nossos ímpetos animalescos, né? Adilson, um beijo. Isadora, um beijo para você. Vitória Nogueira, é novo membro. Um beijo para você, obrigada. Seja bem-vinda, Vitória. Já mandou um super superchat aqui também. Um beijo, Vitória. Tayane, manda um beijo para mim, Aninha, fã de vocês. Obrigada, Tayane, um beijo para você. Jéssica Avelino, impossível te ouvir sem te, sem te ver interpretar. <laughs> Jéssica, um beijo para você. Vitória Nogueira, mais um beijo. Newton N, brava ao vivo, eu nunca vi, Dilson. Vou dar um prato de camarão gigante pro cachorro só para ver a Ana Azul de Rafa. Misericórdia, eu, eu eu pulo no chão com o cachorro, eu, eu brinco com o cachorro para eu comer o camarão dele. <laughs> Newton, um beijo. Eu vou xingar o sininho que você aí. Um beijo. Josi Guedes. Ana, manda beijo pras minhas irmãs Gisele e Cris Gomes. Josi, beijo para você. Gisele, um beijo. E Cris, um beijo para você. Beijos, meninas. Bia B. Fotografia, um beijo. E Larissa Camila. Beijos, Ana. Adoro o canal. Muito obrigada, Larissa. Beijo para você. E vamos ler mais um relato. Este, este, que está aqui atrás, este que está aqui atrás, aqui está atrás, aqui achei a cliente maledite. Olá Ana e assombrados, como vocês estão? Bem, muito obrigada, graças a Deus. Bem, como vocês estão? Bem, espero que todos bem. Meu nome é Fulana, mas espero ansiosamente para ser chamada de Fulana. <laughs> Sou carioca da Gema, e o relato que vou contar é da minha mãe. Se houver nomes, estarão devidamente trocados. Muito obrigada. A partir desse momento, é a minha mãe contando esse relato. Bom, isso aconteceu há mais de... Então, a mãe dela contando. Ok. Uh, esse relato aconteceu há mais de 40 anos atrás. Eu devia ter entre 20 ou 25 anos. Já era casada e tinha minha filha mais velha e o meu menino. Naquela época, as mulheres quase não trabalhavam fora... Eram criadas pra, para serem Amélias, mas eu sempre fui uma mulher forte e independente. Mesmo não podendo sair para trabalhar por ter filhos pequenos, eu atendia em casa como manicure para ter o meu próprio dinheirinho e não ficar totalmente dependente de homem, né? E foi assim que eu conheci a Maledite. Ela morava nas proximidades e começou a frequentar minha casa com a desculpa de fazer unha. Eu fui criada em um lar evangélico, mas sempre tive muito respeito por outras religiões. Pois bem, a Maledite, toda vez que vinha fazer as unhas, quando chegava na hora de escolher a cor do esmalte, eu lhe perguntava a cor que ela gostaria de pintar. E ela sempre me dava a mesma resposta: Eu quero da cor de pombagira. Aí eu que falo. Eu falo isso também: Eu falo assim, eu quero esse aqui, ó, vermelho pombagira. Ai, ai, elas sempre falavam, eu quero dar cor de pomba gira E eu sempre respondia a mesma coisa, eu falava, eu não a conheço, então eu não sei que cor seria essa. E ela respondia, o vermelho mais vivo que você tiver. Meus filhos nessa época deviam ter a menina uns cinco anos e o menino um aninho. E na época do ocorrido eu estava grávida da minha caçulinha, que é essa que lhe envia o relato. O meu marido sempre foi um boêmio, moreno, muito bonito e que chamava a atenção da mulherada. E ele adorava isso. E com a Maledite não foi diferente. Ela começou a olhar para ele com outros olhos, fez algumas investidas, mas ele a recusou. E você acha que a Maledite se deu por vencida? Óbvio que não. Ela decidiu pedir ajuda para a dona da cor do esmalte que ela usa. Meu marido, mesmo sendo boêmio, ele me amava e se recusava a me deixar. Foi aí que então, um belo dia, minha filha mais velha ficou com o lado esquerdo do corpo paralisado e roxo. Levei aos médicos e ninguém sabia dizer o que ela tinha. Ela foi ficando caidinha, não brincava mais, só queria dormir. O irmão do meu marido era casado com uma moça que era do candomblé. E disse que aquilo ali era algo espiritual, e me convenceu que eu deveria ir ao centro e que ela ia para, que eu deveria ir ao centro em que ela frequentava para que o Pai de Santo visse a minha filha. Eu meio descrente, muito contrariada, fui na intenção de tentar ajudar minha filha, mesmo sendo criada em berço evangélico. Chegando lá, o médium já estava incorporado. E eu assustada com tudo aquilo, porque eu nunca tinha estado num centro espírita ou num centro de candomblé ou de umbanda, né? Ele pediu para levar minha filha até ele. Uma outra médium veio para pegar minha filha e levar o pai de santo, mas quando ela tocou na minha filha, ela caiu com o rosto virado para o chão e os cabelos todos para frente. Os pelos do corpo daquela mulher estavam todos arrepiados e o médium me disse, Fia. Isso é trabalho feito. A pessoa que veio frequenta sua casa e gosta de uma cor diferente nos dedos. Ela deu um caixão, fitas roxas, velas vermelhas e garrafas de bebida para destruir a sua família, matando as crianças e você para ela ficar com o um moço. Quando eu ouvi isso, me subiu um misto de sentimentos e ele ainda disse mais Se vos um se quiser me dá o dobro que devolvo isso tudo para ela Ana, eu fiquei com tanta raiva, eu juro, não foi desrespeito, mas como eu não acreditava naquilo que acabava de vivenciar, eu saí de lá falando que eu não ia dar nada e que Deus era maior e ia nos guardar A esposa do meu cunhado, junto ao pai de Santo, fizeram uma reza Uh, que não sei direito, pois já havia saído de lá. E dias depois a minha filha estava bem. Não se passou muito tempo e o meu menino, que já estava com um aninho e oito meses, quando eu estava fazendo unha, ele ficava pelo quintal. Naquela época as casas não tinham muros. E vira e mexe, ele ia para casa da vizinha brincar com o filho dela. Numa dessas, a maledite foi na casa da vizinha como quem não quer nada e deu um pedaço de bolo para o meu anjinho, que amava bolo. E no mesmo dia, no final da noite, ele começou a passar muito mal. Febre alta, dores na barriga e vomitando sangue. Eu corri com essa vizinha para o hospital. Meu marido, como sempre, estava nas boemias da vida. E chegando na encruzilhada do hospital, o meu filho vomitou muito. Fui tentar segurar o vômito com uma fralda que caiu no chão. Quando abaixei para pegar e me levantei, tinha uma mulher muito cabeluda, de cabelos longos, que ao tocar no meu filho, os pelos do braço se arrepiaram inteiro, ela virou para mim e disse: "Pode correr, mas esse aí já era". Detalhe que apenas eu via essa bendita mulher. Ana, oh, eu não vou entrar em detalhes, mas com a ajuda de um médico que hoje eu sei ter sido usado que hoje eu sei ter sido usado pela entidade, eu não sei. Mas com a ajuda de um médico, meu filho se foi. Como com a ajuda de um médico? O médico errou? Meu filho se foi, eu perdi o meu anjinho, eu sofri muito, eu estava entrando em depressão, mas eu precisava ser forte, pois ainda tinha a minha mais velha, né? E estava prestes a dar à luz a minha caçula. Dias depois do enterro, meu marido, com o intuito de me distrair, me levou para um açougue com ele, e para chegar no local atravessávamos uma encruzilhada. E ao chegar nessa encruzilhada, eis que vejo a mesma mulher que apenas eu via. Ela colocava a mão na minha barriga e dizia que dessa vez iríamos eu e a minha filha. Eu a xingava, eu discutia com ela, mas só eu a via. Meu marido achava que eu estava surtando por conta da morte do meu filho. Minha família se uniu em oração em meu favor. Chegou o dia de dar a luz, era dia 13 de junho. Acordei passando mal, fui para o hospital. Era um misto de alegria e medo de dar algo errado. Cheguei ao hospital e fui direto para a sala de pré-parto. O médico, ao me examinar, viu que a criança estava coroando para nascer. Já estava com a cabecinha lá, assim, para nascer. Uh, correram comigo para a sala de parto. Chegando na sala de parto, nada da criança sair. Uh, e pelo contrário, ela subia para o alto da barriga. Eu fiquei nessa luta por três dias. Chegava na sala de pré-parto, não demorava muito, a criança coroava. Quando chegava na sala de parto, a criança subia. Só depois de três dias nessa luta, decidiram fazer a cesárea. Oh! Minha filha nasceu toda roxa, com o cordão umbilical e com duas voltas no pescoço. Eu estava fraca. Tinha perdido muito sangue, mas eu estava bem. A maledite não conseguiu o que queria meu marido. Mas nossa relação já não era mais a mesma. Ele passou a beber cada vez mais, ficar agressivo e me agrediu várias vezes, inclusive na frente da minha caçula. Eu me separei dele. A maledite ficou doente, se mudou de onde morava e nunca mais tive notícias novamente. Ana, agora sou eu, a filha mais nova. A fulana novamente. Eu sempre ouvi essa história da minha mãe e fico muito triste em ver o que a maldade, a inveja pode causar na vida das pessoas. Meus pais se separaram, eu tinha cinco anos, mas por mais que dissessem que não, eu acredito que ainda existia sentimentos. Minha mãe nunca mais arrumou ninguém. Meu pai viveu com algumas mulheres, mas ele não era feliz. Anos atrás, meu pai, quando estava mal no hospital, minha mãe foi visitá-lo. Foi visitar o homem a quem ela dizia odiar. Se arrumou toda, fez os cabelos, se maquiou e foi visitá-lo. Que quem se arruma toda para ver alguém que odeia, hein? Parecia adolescente indo visitar o namoradinho, ele acamado, já no CTI, lhe pediu perdão por tudo de ruim que ele havia feito. E ela o perdoou. Bom, já se passaram doze anos de sua partida, e ainda hoje, quando ouço falar dele, repara um brilho nos olhos e uma leve doçura na voz, disfarçada pela casca grossa que ela gosta de demonstrar. Será que, se essa Maledite não tivesse feito tudo o que fez, a história deles seria diferente? Nunca saberemos, mas deixo aqui o meu alerta. Cuidado com quem entra na sua casa. Com pessoas amigas que se aproximam de você. Pois é difícil saber o que se passa em seu coração. Preserve a sua família. Todo cuidado é pouco. Um abraço a todos, um beijo para você, Ana e sua linda família. Até. Um beijo para você, muito obrigada. Olha. Será que devia ter o Pai de Santo mandado o negócio de volta? Ah, meu Deus, a gente não deve mandar de volta mas meu Deus se tá viva Tomara que tenha que pague aqui nas próximas vidas para dar meu Deus do céu rapaz tinha que ter um um tribunal para causas espirituais que é um, não é? Pessoa mata veladamente. Mas daí também tem, né? Diz que tem ali, ó, o o, o karma espiritual que se gera. Olha, vai lá, vai lá mais nada, viu? Vou vou ler super chat aqui. Essas mulheres não, não, não sabem, gente. Não aprende que não dá certo. Não é acabando com o outro que você fica feliz. Que você vai ter felicidade. Eu tô lendo o chat, o chat aqui. Ai, meu Deus. É que eu, eu, que eu fico querendo xingar. E falar as coisas que, se eu falar isso, o YouTube vai derrubar a live. Mas vamos continuar aqui. Ah, Juliane. Não, deixa eu abrir aqui o, o chat. E peraí, isso é a Pomba Gira que fez isso? Ou como a gente viu num outro relato. Lembra no, ah, num relato que foi o tipo ao vivo da, da mulher que trabalhava lá, na, lá em Brasília? Lembra que, a, que tinha, aquela est, tinha estagiária e tinha outra moça terceirizada lá que trabalhava para ela? E aí ela também tinha o lance da pomba Só que quando ela foi na benzedeira, a, bre, a benzedeira falou: Então ela mandou uma pomba que de pomba não tem nada. Aquilo é um espírito baixo. Que foi mandado para. Então, até os espíritos tomam a identidade de uma entidade para fazer o mal e não é. Olha ah lá, ó, a Milena tá falando aqui. A Pombagira não iria machucar uma criança inocente. Olha ah não é Pombagira, é espírito ruim que finge ser. Então. dá vontade de usar as próprias mãos mesmo para, <laughs> rapaz, por isso que a gente tem que se proteger espiritualmente, ser, né, e, e, e pedir para ter o discernimento, escutar aquele, aquela intuiçãozinha que te fala afasta, afasta, não é? tomam Eles tomam a forma, os trejeitos, mas não é a entidade, né? Ah, a Angel Dark BR tá falando aqui a Pombagira não machuca a criança. É mais fácil a pombagira machucar a pessoa que mandou o trabalho do que a criança. Se eu fosse uma pombagira que tava rodando por aí, e visse essa mulher falando e botando meu nome. Ah, eu ia dar. Eu, eu ia rodar a baiana em cima dessa mulher. Rapaz, eu acho que se eu morrer, eu vou ser um obsessor desse povo aí. Eu vou eu vou, eu vou atrás dos maleditos. Ai, gente, vamos lá. Continuando. Não existe espírito justiceiro? Cadê? Até me perdi. Onde que eu tava aqui, gente? Marissa Camila, ah, beleza, estava aqui. Beijos, vamos continuar, mandando beijos. Juliana Estrela, beijos. Michele Rodrigues, caminhoneira, um beijo para você. Juliana Cassol, boa noite. Ana Assombrados, um beijo. Boa noite, Juliana, beijo. Camila Azevedo Correia, Felipe Nascimento, Rosilene de Souza, beijos para vocês. Catarina Red. Voltei agora a acompanhar os relatos ao vivo, eu e minha cachorra Zica. <laughs> e minhas cachorras, Zica e Dara, amamos seu rela os seus relatos. Catarina, um beijo para você, obrigada. Manda um beijo aí para Zica e para Dara. Elisa D'Artora, Kelly Haluk, é assim que fala? Elisa D'Artora, Camila Azevedo Correia, Joyce Talhati, perdi todo mundo aqui, meu Deus do céu. Ai, achei Joy Stalhat Rosane Xavier. Beijos para vocês, meninas. Giovana atravessou. Luana, obrigada. Ouço enquanto faço tarefas e me sinto bem. Que legal, Giovana. Um beijo para você. Silene Morosini. Boa noite, Aninha e Gangue do Bem. Assombrados, curtindo os relatos debaixo das Cobertas aqui no Sul. Muito frio. Aqui já passou assim, aquele né? Daqui a pouco vem, mas assim é um dia. E aí, no outro dois dias, aí já começa a ter que ligar o ar-condicionado de novo. Silene, um beijo. Isabel CL Santos, boa noite, Aninha e Família Assombrada. Boa noite, Isabel, beijo pra você. Maíra Tomé, boa noite, Família Assombrada. Boa noite, Ana. Boa noite, Maíra, um beijo. Adilson A. Silva, que eu tenho ouvido, acho que você não leu aquele relato. Então, sei lá, eu li para mim, acho. Adilson, um beijo. Dani Midori, é assim que fala? Lê meu relato, Ana, mandei dia 11. Vamos lá, anotar aqui, ó. Tá. Anotado, um beijo, Dani. Jailton Bezerra, um beijo para você. Bruno Matos, boa noite, Aninha maravilhosa. Em relação ao relato eu vejo tanto influencer que parece surgir do nada e que não tem nada para agregar, né? E, e pum, faz assim. Vou saber, vou saber. Bruno um beijo. Verônica Roman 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 manda beijo para mim para minha irmã Marina estamos on. Verônica e Marina beijos para vocês muito obrigada meninas. Nete Santos Aninha estou cada vez mais feliz por fazer parte dessa família linda. Te admiro muito. Que legal. Fico feliz que esteja feliz, Nete. um beijo. Giovana Luiza manda beijo para mim e para minha amiga Bruna. Beijos. Giovana e Bruna, beijos para vocês. Obrigada. Leandro Siqueira. Boa noite, dona Ana. Como vai? Manda um abraço para Cajamar, São Paulo. E Leandro, um beijo para você, um beijo para galera de Cajamar, ó. Juliana Estrela, Celina Shigetomi, Isadora. Beijos pra vocês. Carla Maria, eu aceito pics. Beijos, Ana. Ai, eu... Por quê? Eu falei alguma coisa e agora eu tô perdida? Eu não entendi, Carla. Um beijo. Elisa D'Artora. Ana, me esqueci de te dizer, hoje eu ganho. Ah, te amo. Elisa, um beijo, boa sorte. Anne Bouvier, um beijo. Autismo na ponta da língua, te amo, obrigada, Alan, beijo. Silene Morosini, esse livro precisa vir para o Sul, eu vou ganhar. <laughs> Silene, boa sorte, um beijo. Angélica Borer, beijos. Luciana Medeiros, beijos. Juliana Mercedes. Ana, leu meu relato. Vou anotar. Anotado. Juliana, um beijo. Amanda Castilho. Boa noite, Ana. Manda beijo para minha mãe, Neide. Dona Neide, um beijo pra você. E um beijo, Amanda. Obrigada. Cláudia Regina, beijos. Bia B. Fotografia, beijos. Amanda Silvano, beijos. Michele Barbosa dos Santos. Opa, desculpa, Hoje eu ganho. Meu marido já comprou, mas eu quero o meu. <laughs> Isso aí, Michele. Um beijo para você. Jaine Galdino, beijo. Betânia Moraes, Aninha. E as celebridades que não envelhecem? Já ouvi falar? Já ouviu falar de adrenocromo? Ouvi esses dias, mas não sei o que, que é. Peça para o Matheus fazer um especial. Aonde compra esse negócio? Porque <laughs> Você não envelhece? Eu não ouvi falar é de dinheiro mesmo, assim, que as pessoas investem bastante nos procedimentos, aí não envelhece, sim, né? Mas, <laughs> adrenocromo, eu vi em algum lugar esses dias, e mas eu não sei o que, que é. Mas agora que você escreveu aí, eu vi, sim, em algum lugar, mas não sei o contexto que eu vi, o que que foi. Mas eu vou. Matheus, fala do adrenocromo. Do adrenocromo, não sei o que, que é. Ah, beijo, Betânia. Giovana Travensolo. Amo quando você fala meu nome, Aninha. Amo o canal. Beijos. Ô, oh, Giovana. Que legal. Um beijo. Michele Barbosa dos Santos. Ana pede pro Matheus autografar o livro do Eudes. C. Vamos ver aqui. Ixi, galera. É uma. Assim. Ok. Fica confuso os negócios aqui, porque veio pedido, aí manda, aí. Vamos ver aqui. Se já não foi. Tá anotado. Vamos ver, mas eu acho que já foram. Michelle, um beijo. Cecília J.C.S. Um beijo para você. Jéssica Duarte. Boa noite, Aninha, assistindo ao vivo com os meus porquinhos da Índia. Eles também adoram. Beijos, Jéssica. Sabe o que, que, que as crianças gostam de assistir? Que você falou porquinho da Índia, eu lembrei. Mas não sei se é porquinho da Índia. Pui Pui. Quem aí conhece Pui Pui? Tem no Netflix. É uns desenhos... sim é meio... Da primeira vista você fala... Ah, Negoji. Né, co coreano, eu acho. E... E é uns... É... Pui Pui mo, É uns... É um porquinho da Índia que é carrinho. Mas eles são vivos, mas tem gente que anda dentro deles. É uma loucura assim, mas é fofinho. Ana, nem, queria sab... nem queira saber o que é adrenocrome. Eu sou mãe e não consigo nem imaginar. Ah, então tem negócio de criança pro meio que aí você pega. Pra... Ah, tipo que as, as, as bruxas dos, dos contos aquele negócio de que. Elas usavam crianças para se continuarem belas, algo assim. É isso? É, Pui Pui, eu acho que é coreano. Depois vocês procuram. Pui Pui. É muito fofinho! Ah, e são porquinhos da Índia, <laughs> só que de feltro, eu não sei. É, é engraçadinho. Jéssica, um beijo, um beijo nos seus porquinhos da Índia. Não, as bruxas não fazem isso, Milena. É, mas é aquela. A, o mito por trás, sabe? Que eles diziam, não diziam? Que come criancinha ou que usa em rituais aquelas coisas. Mas eu vou falar para vocês que não é as bruxas que fazem isso, não, tá? Pode mudar o foco. Que... que não é isso, não, é outra, outro, outro povo. Se fizer. Ah, cadê, cadê? Deixa eu ler aqui. Maiara Larissa, Tati Godoy, beijos para vocês. Beatriz Silva, novo membro, um beijo para você, obrigada. Seja bem-vinda, Beatriz. Elisa Dartora, um beijo. Maíra Tomé. Ana, eu gerei boleto na compra do livro, mas tá dando erro para pagar. Se eu não ganhar hoje, eu compro no cartão. Ele vai ficar lindo junto na minha coleção da Dark Side. Ó, vai enfiar lá no meio. <laughs> Maíra, um beijo. Ah, eu não... Manda um e-mail pro Matheus, pro assombrado.com.br, arroba gmail.com, é, pra ver talvez o que, que pode estar tá acontecendo. Ele dá uma olhada ali. tá? Um beijo, Maíra, e um, ó, pessoal, para quem não sabe, talvez chegou depois, hoje a gente vai sortear dois livros para duas pessoas, tá? Hoje vai ter sorteio surpresa. Vamos sortear duas pessoas que vai levar, vão levar um livro cada uma, autografado, tá? Vou autografar aqui na hora. E para participar, é só enviar qualquer super chat, já tá valendo. Aí a gente faz o sorteio aqui para galera do super chat. Eu vou fazer o sorteio daqui a pouco. Quem for sorteado eu vou chamar durante dois minutos cada uma e tem que aparecer no chat aqui falar oi, tô aqui, tá? Se não, se a pessoa não der sinal de vida, não aparecer, eu vou sortear para outra pessoa, certo? E, então eu vou contar mais um relato. Aí depois eu vou dar os últimos beijinhos e a gente já vai fazer o sorteio. Tá bom? E vai, e vai com card aqui também, ó. Card, com é a nossa carinha aqui. Opa. ah Tá com interferência aqui. Pui, pui. Uh, Aí, beleza? Peraí, aqui. Vamos ler mais um relato, cliente, filha da. Ah! Bom, vou ler esse aqui também, que eu agora quero ver a derrota da Maledite. A Maledite derrotada. Olá, Ana. Olá, assombrados. Me chamo Fulana. Os nomes estão trocados, então pode ler sem medo. Quero começar dizendo que amo muito seu canal e que sou uma adolescente cheia de acontecimentos sobrenaturais banais, graças a Deus. Isso vai se tornar outro, é, isso se tornará outros relatos. Bem, vou tentar resumir o máximo que eu puder esse acontecimento, então novamente torno a dizer que os nomes estão trocados. Eu sempre fui muito quieta na escola, andava com pessoas que eu achava que gostavam de mim, mas só estavam comigo, pois eu era muito sozinha. Isso tudo em 2017. Anos anos na escola foram muito difíceis para mim, até que a Maledite chegou. Eu fiz amizade com ela de imediato, pois ela também sofria como eu. No começo foi muito difícil, mas depois passou essa onda de bullying conosco. Ela ia na minha casa, ela comia na minha casa, ela dormia lá e até usava as minhas roupas. Éramos um trio. Eu, a maledite e outra moça que se afastou de nós. Inseparáveis, só que as duas eram mais grudadas. Uh, inseparáveis. Só que as duas eram mais grudadas ao ponto de me excluírem, às vezes. A outra moça e a maledite, é isso? Mas depois essa outra moça se afastou. Né? Através da maledite, eu conheci outra amizade. Falsa também mas mantivemos essa amizade por um longo tempo. As duas se falavam, as duas se falavam mal, ou as duas falavam mal, não sei. As duas se falavam, falavam mal uma da outra, não sei. Brigavam. Era extremamente tóxico para mim. Assim, a outra amizade se afastou da maledite e logo eu, quando fui trocada novamente não tô entendendo, gente. Peraí. As duas se falavam mal, brigavam, era extremamente tóxico para mim. Assim a outra amizade se afastou da maledite, e logo eu, quando fui trocada novamente. E, te, e se afastou de mim, é isso também? E aí eu fui trocada novamente? Não entendi. Eu sinto que a minha própria companhia é minha melhor amiga. Enfim, é quando, como a gente diz, né? Antes só do que mal acompanhado enfim quando foi 2020 eu comecei o primeiro ano do ensino médio e comecei a fazer um curso que a escola disponibilizou e lá eu conheci um namoradinho começamos a namorar e é aí que a Maledite entra ela ficou furiosa quando eu comecei a namorar ficou extremamente esquisita comigo e ficava dizendo para esse namoradinho que talvez era bom ele ver meu celular na época eu falava com um ex-namorado mas éramos amigos não fazíamos nada fora do comum, que inclusive ele até ficou muito feliz por eu ter encontrado alguém. Ana, ele, ela, a maledite, envenenou meu namoradinho e ele passou a ser possesso comigo. Quando eu dizia que eu ia na casa do meu melhor amigo fazer um trabalho com ele, ele apertava minha mão quase que quebrando. Ficou extremamente violento comigo e eu fui terminar com ele. Isso aí termina logo. A Maledite foi mandar mensagem para ele toda oferecida, oferecendo o ombro para ele chorar ou para ele, sei lá, desabafar. E eu saí como vilã ainda da história. Passou um tempo e encontrei as minhas almas gêmeas na amizade. Somos inseparáveis e é uma amizade de outra vida. Todo mundo se ama, se suporta e ninguém é falso. E acabamos deixando a Maledite de lado, pois soubemos que ela falou algo tão terrível da gente. Que a mãe de umas amigas minhas uh, proibiu ela de entrar na casa dela. Proibiu a maledite de entrar na casa dela. Eu fiquei pasma. E passou um tempo, o pessoal da nossa igreja pediu para gente dar mais atenção a ela. Ana, foi a pior decisão. Ela ficou tão rebelde, ela raspou o cabelo todo para chamar atenção. Disse que estava namorando uma garota. E quando perguntamos para aquela garota que ela disse com quem estava namorando, ela desmentiu. Ela inventava amizades falsas, pegava fotos de pessoas sem permissão para colocar no status dela e dizer que são suas amigas, jogando indireta para a gente, dizendo: esses sim são os meus amigos de verdade. Um tempo mais tarde, eu soube que a avó dela dizia várias coisas de mim, que eu era uma má influência para a neta dela, que eu não parecia ser o que eu era, que eu não dava um testemunho digno de crente. Eu fiquei em choque, porém. Já esperava, afinal ela também não era a, a, a mãe ou a avó dela, não sei que. Também não era a A avó. Ana, ela estragava todos que vinham falar com a gente na igreja. Estragava? Principalmente os rapazes. Falou mal da comida da minha avó, enfim. E isso eu não admito. Peguei meu telefone e falei muitas coisas para ela. Eu me mudei de cidade, mas ainda vou às vezes ver as minhas amigas. E a Maledite se casou com um velho de 50 anos. Não que quem tem 50 seja... Mas assim, pelo que ela tá falando, a Maledite estudava com ela. A Maledite, se bobear, é menor de idade ainda, gente. Casou? Bom. Sofreu agressão por parte dele... E eu estendi a mão a ela novamente. Eu estendi a mão a ela e novamente fomos enganadas. Mas agora esse cara com quem ela, ela, ela casou foi preso. E agora ela vive sozinha com a avó dela de novo. Nem sai mais na rua e vive inventando gravidez falsa. Pois já se passaram meses e nada desse bebê aparecer. Olha, eu quero. Agradecer por ler o meu relato e me desculpa se ficou grande. Gente do céu é tão nova e já é perturbada. Então, se daí, se você dá uma garimpada na vida dessa menina, olhar os pais ou a situação, alguma coisa, você vai, vai encontrar muita coisa para chegar nesse ponto dela aí. Só que isso teria que ser trabalhado quanto antes, acredito, né? Psicologicamente falando, porque senão ela mesma vai se dar muito mal na vida. Vai criando uma cabeça perturbada, errada com as coisas. Bom, Deixa, então, deixa eu, deixa, eu, deixa eu dar os últimos beijinhos aqui para vocês. <laughs> deixa eu dar os últimos beijinhos pra gente fazer o sorteio, então, aqui dos livros, tá? Elaine Pompeu, um beijo. Ana Paula Custódio um beijo. Cris Arenas, oi Ana, quero ganhar no sorteio, manda beijo pra Gabi. Cris, um beijo para você e Gabi, um beijo, boa sorte. Nathalie Lasta, um beijo. Camila Letieri, ansiosa para ler o livro, Camila um beijo, logo logo lerá. Elisa Dartora, beijos. Bia B fotografia, beijos. Jorge do Batuque, Ana entrei na igreja universal com camisa de macumba. <laughs> Como assim? O que aconteceu, Jorge? Um beijo. Uh, Daniela Furtado, Josiane Evely, Juliana Estrela, beijos pra vocês. Alana Cleve, Ana, adoro o canal, muito obrigada, Alana, beijos. Adilson, A. Ah, Silva, Maíra Tomé, geralmente demora um tempinho para registrar o boleto, você tentou pagar na mesma hora que gerou? Se sim, espera um pouco e tenta de novo. Ah, Adilson, resolvemos o problema aí? Pode ser isso, mesmo. vai lá, vai no do Adilson que, que ele sabe das coisas também. Adilson, um beijo, obrigada. Milena Cavalcante de Oliveira. Oi, Ana, bora tentar a sorte para ganhar o livro, beijos. Boa sorte, Milena, um beijo. Douglas de Carvalho. Boa noite a todos. Ana, o livro ficou magnífico, beijos. Muito obrigada, Douglas, um beijo para você. Jéssica Aparecida, um beijo. Beatriz Silva, quando acabar, eu vou direto para os Proibidões. <laughs> beijo, Beatriz, ontem teve. Jorge do Batuque, a passageira que pediu, eu fui levar uma bolsa para ela. Ah, entendi. Ai ai. Jorge, um beijo. Jorge, ele cai em cada situação. Parece que só acontece com ele, gente. Beijo, Jorge. Isadora, beijos. Bia B fotografia, beijos. Cláudia Regina, beijos. Newton N. Ana, o fã Geneme Issa, do chat, está mandando um beijo direto de Luanda, Angola. Ah, é, como que eu falo? Gene, gene, eu, como que eu pronuncio? Geneme? Jeneme Issa? É isso? Um beijo para você aí em Luanda, na Ango, em Angola. Oh, beijo para você. Beijo para todo mundo que assiste o Assombrado aí de fora do país. Tem a galera aí de Angola. Que legal. Ó, oh, Geneme, Geneme, é assim que fala? Geneme, um beijo para você. Muito obrigada. Nilton, obrigada, um beijo. Jéssica Aparecida, Felipe Alvarenga, beijos para vocês. Cariele Araújo, às vezes era um egum no lance da pombagira lá, né? Então, Cariele, um beijo. Vivi Maria, um beijo. Elisa Dartora, Ana, hoje tá frio, aceita pinhão? Hoje eu ganho. Cara, eu não sei se eu gosto de pinhão. Eu não sei, eu, eu não sei se eu já provei. Eu já provei? Eu, eu acho que eu já provei. Mas Newton N é doido por pinhão. Elisa, ele quer. Beijo. Celina Tiepo. Aninha, manda beijo para Passo Fundo no Rio Grande do Sul. Celina, um beijo para você, um beijo para a galera de Passo Fundo. Tati Godoy, beijos. Nete Santos. Calma, Aninha. Não consigo. Não consigo, me sobe uma coisa ruim que, que dá vontade. Opa, peraí que eu tô chegando lá, eu perdi. Aqui. Beijo, net. Nathalie Lasta, Atrasada, mas tô aqui. Plantãozinho daqueles. é Nathalie, um beijo pra você. Uh, Jose, mas tá aqui. Josiane Evelyn, um beijo. Marlon Silva, boa noite, Aninha, também sou de Rio Preto, abraços. É, hey, Marlon, um beijo para você. Vivian Taveira, Dani Midori, beijos para vocês. Darlene Tavares, oi Ana, manda um beijo pro meu marido Johnny. Johnny, Johnny, um beijo pra você, Johnny. E Darlene, um beijo também. Joyce talhati Camila Azevedo Correia, beijos para vocês. Flávia Amaral. Aninha, lê. Vou anotar. Anotado, Flávia, um beijo, obrigada. Raquel Freitas, beijos. Felipe Alvarenga, beijos. Ayan Prado. Ah, ai, eu quero o livro, beijos, Ana Linda, beijos. Ayan, boa sorte, Carlos Alberto Júnior, boa noite, acabei de chegar, o que eu perdi? Estava estudando. <laughs> Depois você vê os relatos de Maledite, mas você está concorrendo a um livro do assombrado, certo? Carlos, um beijo. Amanda Souza, Felipe Nascimento, Nanda Silva, Aline Oliveira, Flávia Gonçalves Mendonça, Camila Sanches, Mariana Delcelis, Felipe Alvarenga, beijos para vocês. Laura Carvalho, boa noite, Ana, quero muito ganhar esse sorteio. Esqueci de pôr aqui. Boa sorte, Laura. Um beijo. Eduarda Batista, Luiza Batista Vieira, Giovana Marques, Giovana Marques, Silene Morosini, Ana Paula Custódio. Beijos para vocês, meninas. Aline Oliveira, eu quero muito esse livro, sou muito fã. Aline, boa sorte, um beijo. Camila Ideburque, Gabriele Regina de Faria Ferreira, Amanda Silvano, beijos para vocês. Josiane Evely, boa noite, Aninha, quero muito esse livro, boa sorte, Josiane, um beijo. Rosana Rodrigues, buenas, Ana, beijão, Rosana, um beijo. Juliana Estrela, Isabel CL Santos, Cariele Araújo, beijos para vocês. Leonardo Rocha, 7 graus aqui no Sul, Ana. Estamos congelando. Beijos, linda. Leonardo, um beijo para você, Pra você ter noção o ar condicionado aqui tá no 21. E eu tô com os pés gelado aqui assim. Mas assim, dá para ficar. O, a, a, é que as extremidades se, realmente eu sempre fico gelada. Acho que só de eu ficar com o corpo parado já gela meu pé. Nem precisa estar tá muito frio. Acho que é por por inanição. <laughs> deixa eu mexer deixa eu mexer os pés aqui esquentar oh, Leonardo um beijo Cecília JSS um beijo Juliana Cassol, beijos Felipe Alvarenga beijos Josiane Evelyn, beijos Karen Vailan Nunes Ana eu perdi o, eu pedi o livro mas moro nos Estados Unidos eu vou ter que esperar até o fim do ano para buscar na casa da minha mãe ai Karim, a gente tinha que vender pela Amazon, né? Um beijo, Karim. Kariele Araújo, daqui a pouco eclipse. Uhul! Ouvindo relatos e vendo a lua. Vou encerrar logo aqui. Karielle, <laughs> um beijo para você. Doideira, um beijo para você. Fernanda Freitas da Silva, beijos. Elisa dartor da Ana, aqui também tá frio, mas tomei meu banho né não é porque tá frio que a gente deixa de tomar banho só às vezes Elisa <laughs> um beijo Otávio Ferreira Oi Ana e assombrados quero esse livro lindo pra presentear a minha amada Ana Carolina Melo que está de aniversário amanhã observação é nada de parabéns hoje porque dá azar então ok Otávio um beijo pra você um beijo Ana Carolina boa sorte Fernanda solta um beijo Renata Saraiva Vergara voltando a assistir os relatos beijos Ana Seja re bem-vinda Renata um beijo Letícia Frei Ana linda nem seu cabelo azul era estar tá roxo tá azul tudo bem tá desbotando para um azul um beijo Letícia obrigada josi Alves um beijo miniatura KTT. Boa noite, Ana e Assombrados. Manda beijo para minha irmã Naira, que amo demais. E pede para ela assistir os relatos. Naira, pode assistir? Pode assistir. Confia. <laughs> ah, já tentei convencer, mas ela é medrosa. Não, mas nem tudo dá medo. Dá raiva, que no de Maledite não dá medo. Dá raiva. Dá raiva. Um são, assim: você fica: uau, mas não dá medo. Só uns pouquinho assim que dá medo, mas eu não tenho mais medo. Eu, eu tenho raiva. <risos> mas... <risos> um beijo, Miniatura, e um beijo, Naira. Milena Cavalcante de Oliveira, um beijo. Pamela Wink, é assim mesmo? Pamela Wink, boa noite, Aninha, linda. Boa noite, Pamela. Beijo pra você. Amanda Silvano, Isadora, Crislane Almeida. Camila Azevedo Correia, beijos para vocês. Elisa D'Artora, Ana, respira, não se estressa com as maledites, não. Ai, não dá, Elisa, não dá. Um beijo, Elizabeth. Josi Alves, oi, Aninha linda, comprei o livro, mas eu quero ganhar. <laughs> Josi, um beijo, boa sorte. Eloísa Batista Vieira, Juliana Estrela, Raquel Freitas, Elisa D'Artora, Luciana Medeiros, Bia B. Fotografia, Antônio Rodrigues, Elisa D'Artora, Ana Paula Custódio, assombrado.com.br. Beijos para vocês. Ai, ai, cadê? Aí. Ai. Maíra Tomé. Isso mesmo, Adilson, obrigada pela dica, eu vou tentar. Isso aí. Maíra, um beijo. Vitória Nogueira Beijos, Raquel Freitas Beijos, Adilson A ah, Silva, que nada Ana, falei com o chefe Matheus. <laughs> Adilson, um beijo. Bárbara Soares Beijos, Rosana Rodrigues, quero esse livro para ler com um bom vinho nesse friozinho de Porto Alegre. Ai é bom, hein? Rosana, um beijo. Michele Costa, beijos. Bianca Simões, beijo para Varginha, cidade dos ETs. Bianca, um beijo para você, um beijo para a galera de Varginha. Um, Viviane Liersen, Lirsen, eu não sei se é assim que fala, Viviane, um beijo. Bianca Simões, já quero esse livro, boa sorte, Bianca, beijo. Amanda Souza, beijos. Jorge do Batuque. Ana fez um vídeo contando essa aventura inusitada. Onde está o vídeo, Jorge? Tá no Instagram? Jorge do Batuque, tá no YouTube. Um beijo, Jorge. Ana Paula Batista Morali é novo membro do canal Ana Paula. Um beijo, obrigada. Seja bem-vinda. Ana Caroline Barros, Ana faz outra coletânea de São Cipriano para nós. Se tiver relato suficiente ali que dá para fazer uma coletânea, a gente pode fazer. Ana, um beijo, Eliana Rodrigues, beijos, Robson Lima Santos, saudades, Ana, sempre por aqui, beijos, deixem o like, não se esqueçam do like, beijos, Robson, Érica Vitorino, um beijo, Bárbara Soares, é novo membro, obrigada Bárbara, um beijo para você, seja bem-vinda, Elisa D'Artora, Juliana Mercedes, Vanessa Silva, Bianca Simões, Sayuri, beijos para vocês, Eloísa Batista Vieira, primeira vez em sorteio, beijo Ana e família. Ah, oh, seja bem-vinda ao sorteio, Heloísa, um beijo para você, obrigada. Zilmar BR Freitas, beijos. Pamela Wink, o Wink se pronuncia Vink, amor. Ai, olha lá, quando eu vou pôr o V no W dos outros é o I, quando eu vou pôr o I no W é V, meu Deus, como é complicado essas palavras. Então, eu vou tentar lembrar. O seu é Vink. Pamela Vink. Tá. A outra é. Como que é? E agora esqueci. Foi aqui mesmo, não foi? Hoje? Que não é. É Viviane. É Vivi? Viviane. V, v, aí é o. É o Werk. Werk. Ai, não sei, gente. Pamela Vink. Beijos pra você. Ana Paula Batista Morali. Um beijo. Autismo na ponta da língua. Antes minha filha tinha medo. Hoje ela diz que te adora. Olha lá, tá vendo? Tá vendo? Isso aí, um beijo, Alan, um beijo para sua filha. Douglas de Carvalho, pode esquecer, pessoal, esse livro é meu. Calma aí, pessoal, tem dois. Douglas, um beijo. Elaine Pompeu. Oi, Ana. Meu cabelo também era para ser azul e tá verde. <laughs> Ai, nesses tem que estar esse fundo platinado que é difícil. E aí, mesmo tando, aí dá, dá diferença e desbota. É a vida dos coloridos. Mas tudo bem. Deixa eu desbotar. Depois a gente põe outra cor, descolar de novo. Elaine, um beijo. Irani Ferreira Gomes. Ana, tô meio sumida, mas sempre aqui. Adoro uma ledit. Beijo, Irani, obrigada. Hum, Gabriele Oliveira, beijo. Viviane Pieraço, Boa noite, Ana. Já quero esse livro. Boa sorte, Viviane, um beijo. E Ana Paula Custódio, um beijo para você. E Érica Vitorino, novo membro, primeiro sorteio. Ana Linda, seja bem-vinda, Érica, um beijo. Ayan Prado, você falou meu nome certo. Manda beijo para minha mãe. Opa, então esse é Ayan Prado, um beijo, um beijo para sua mãe. Bia B Fotografia, um livro do Douglas e um meu. Uau, <laughs> Bia, um beijo. Tati Godoy, beijos. Rafaela Mendes, beijos Ana, beijos Rafaela. Mua. Matheus, você contou? Você contou os superchats? Viviane Pieraço, um beijo. Para gente fazer os sorteios. Sorteios, colônias das colônias. <laughs> Oi, eu entrando no WhatsApp, olha a força. Jorge do Batu, que Ana tá nesse canal, o, o meu vexame. Só Jesus na calça. Ai, ai. Está nesse canal, é Jorge do Batu, que é isso? Tá bom. Queria ver. Jorge, um beijo. Flávia Gonçalves Mendonça, um beijo pra você. E vamos lá, deixa eu já, já ajeitar aqui. Fernanda Souto, um beijo! Já vou pôr no random, random. Vamos ver. O Matheus está. Ter... Já chegou. No short do Batuque. 2, 2, 1. 2, 2, 1. Jorge. Depois você acessa seu WhatsApp aí que tem duas pessoas que compraram o livro. Você eu estou graçando? Vou trazer os livros, tá. tá? Tá. Uh, então vamos ver. 221 223. Gosto esse aqui. Beleza, vou fechar na Fernanda Souto. Aqui, ó, peraí. 223, então. Ó, vou bater o martelo. Fernanda solto. Então, fechou. Vamos lá. 129. Quem será que está na posição de número 129? 129 foi o primeiro sorteado. Deixa eu anotar aqui: 129 foi o primeiro. Primeira pessoa sorteada cento e vinte e nove. Vamos ver quem é, vamos ver quem é. Cadê? 129. Porra, tá muito frio aqui. Tá, ah, né? Mas a hora que você tá aqui, você não percebe. Tá congelando, Pronto, aqui. desliguei. Por isso que meu pé tá gelado. Eu te esquento. Obrigada, amor. Com a minha linda olando sua sola. Ah! <laughs> aí você abre os dedinhos e fica. E ali, aí, assim, quem ó. que é? Você surtiu? Já! Quem é? 129! <laughs> ah, peraí! <laughs> aqui, ó! 129! tá? 129. Ó, depois que o cabelo seca, assim, eu passo a mão, aí ele fica ele dá uma ajeitada melhor, sai esse e eu fico confusa aqui. Tá, quem sabe ele matiza bem e fica branco. <laughs> né? Vamos lavando aqui. Vai ficar tudo de várias cores aqui. A Peja falou que tá azul atrás. Felipe Nascimento. Felipe Nascimento. De Calma aí, deixa eu pôr aqui no, no timer. Aqui, ó. Felipe Nascimento. Vou olhar aqui, ó. Felipe Nascimento, você foi sorteado. Felipe Nascimento. Cadê você? Felipe Nascimento, você foi sorteado. Tem que responder no chat aí, oi, tô aqui. Felipe Nascimento, você foi sorteado. Felipe Nascimento. Cadê você, Felipe? Felipe Nascimento, cadê você, Felipe Nascimento, você foi sorteado. Felipe Nascimento, cadê você? Felipe Nascimento, você foi sorteado. Felipe Nascimento, ai! Felipe, você pode responder no no chat mesmo. Às vezes é mais rápido, tá? Do que mandar o, o super chat. Deixa eu parar aqui, ó. Felipe Nascimento, oh, surtado Parabéns, Felipe. Felipe, cadê você? Que agonia, Felipe, achei que você tinha sumido. Felipe, para quem que você quer que eu autografe o livro? Ó, Felipe, faz o seguinte, você tem que mandar um e-mail para assombrado.com.br@gmail.com mandando o endereço, tá? Para onde a gente deve enviar o livro? Manda o endereço certinho, manda já. Tem gente que ganha o um sorteio aqui, pessoal. E a gente não consegue encontrar o e-mail da pessoa, viu? Então, Felipe, manda o um e-mail com o seu endereço, tá? Olha ah lá, a Sheila Delgado já colocou ali o e-mail para onde você deve enviar o seu endereço. Agora, Felipe, para quem que eu que eu escrevo aqui no livro? Para você mesmo, para Felipe Nascimento? Peraí, deixa eu só anotar aqui. Felipe Nascimento. Ok, como vocês têm certeza que sou eu? Que ninguém vai mandar no meu lugar. <laughs> oh, não falei nada. Olha aqui. Não falei, ok, Google, não. Nunca tinha pensado nisso, Felipe, mas. Geralmente tem o mesmo nome no e-mail, alguma coisa assim. Já aconteceu da pessoa sorteada ser assim, coisinha bonitinha do pai, sei lá, sabe? E aí chega lá, Adriana da Silva tal. Aí ela fala: ah, eu que ganhei. Aí você fala: mas quem ganhou foi a coisinha bonitinha. E aí, né? Manda um print, a Vitória tá falando aqui, ó. Você vai ter que mandar os seus dados, Felipe. Não complica não, Felipe. <laughs> Beleza. Então tá anotado aqui para Felipe Nascimento. Agora. Um Ok, Felipe. Agora eu vou sortear o segundo livro, tá? Tem mais dois superchats aqui, então eu vou acrescentar. Tá bom? Onde é que eu tô mesmo? Aqui: 23, 24, 25. Vou acrescentar mais dois, né? E vou sortear de novo. Acrescento? Acrescento, né? Oh. Acrescento ou não acrescento, Matheus? Acrescentei. Mais um, peraí. Beleza, Ana Sartoni, um beijo. Elisa Dartora, um beijo. Então vamos lá, fechei na Ana Sartoni, vou fazer o segundo sorteio. Oitenta e seis. Quem que tá na posição de número oitenta e seis, Matheus? Oitenta e seis. Então, segundo oitenta e seis. Oitenta e seis. Deixa eu pôr aqui, peraí 86. <laughs> ah, deixa eu pôr o voltar aqui o aqui os dois minutos, hein? Vamos que vamos: 86. 86. Quem será? 86. Já tô até aqui com os dois livros, um do Felipe e outro de quem será? Oh, amor. <laughs> Sorte a todos, Geox. Um beijo. E aí? Ele tá contando. Tá, nós, nós aguardamos. Aguardaremos. Eu, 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 bom, vou esperar ele para mostrar um trechinho de um vídeo que tem aqui dentro. Vamos escolher um vídeo aqui para mostrar um trechinho dos vários que tem aqui dentro do livro. Amanhã tem sorteio também, Raquel. Mais dois livros. Beijo, Isa Tiburtino. Oi, Maria Ana. Eduarda Silva. Quem? Ana Paula Custódio. Eu. Ana Paula Custódio. Então vamos lá. Ana Paula Custódio. Você foi a segunda sorteada. Ana Paula Custódio. Ana Paula Custódio, cadê você? Você foi sorteada. Ana Paula Custódio. Você foi sorteada, Ana Paula. Ana Paula Custódio. Xará. Ana Paula Custódio, cadê você? Você foi sorteada. Ana Paula Custódio. Cadê você? Ai, ah, tô aqui, ufa, ufa. Já vi Ana Paula Custódio. Parabéns, você foi sorteada. Eu, eu. Parabéns, parabéns. Ana Paula, para quem que eu escrevo aqui? Para você mesma? Para você mesmo, Ana Paula? Já te vi, já te vi, Ana Paula. Para quem que eu escrevo? O livro? Hum? Hum? Vou escrever para você, tá? Ana Paula, posso escrever para você mesmo, Ana Paula? Para mim, tá bom. De repente a pessoa quer dar para alguém, né? O de presente, o livro. Uh, então, beleza. Então, deixa eu escrever aqui. Cadê a caneta bonitinha? Ah, eu era outra caneta bonitinha. Pera aí, gente. Ai, minha perna. Ficar veio é foda. Opa, não pode falar, que senão a live cai. Você levanta, já levanta. Uh. Velho, né? Não, 36 anos não pode estar tá velho assim, né, gente? Então, eu vou escrever aqui pro Felipe Nascimento. Ó, tá gerando novo. Aonde que eu escrevo? Tem tanta página preta aqui, né? Tá, eu vou escrever aqui, ó, nesta daqui, ó. Tá? Felipe Nascimento Aqui, depois eu vou pedir pro Matheus assinar também. Matheus, você quer vir assinar? Tá aqui, ó. Não, não liga a letra, assim, que não é da mais bonita, tá bom? <laughs> Felipe, tá aqui o do Felipe. Matheus vai vir assinar também. E agora a da Ana Paula. Escrever a mesma coisa, tá? aqui ó tá bom para Ana Paula e para o Felipe o Matheus vai ele também vai assinar tá que ah tem mais tem mais pessoas espera aí tem espera aí que compraram durante a live eu falei que eu ia autografar aqui também né espera aí então o que que eu estou abrindo o livro aí, aqui Mandem os, os endereços, tá? Na Paula e Felipe. Um, deixa eu ver aqui, o Matheus falou que tem. Marília Brito e Karen. Tá, eu vou escrever para vocês mesmo, tá? É isso mesmo? É no nome de vocês? Estão aí ainda, Marília? Karen, posso escrever seu nome? Eu vou escrever só Karen, tá? Do jeito que tá. Aí. E a Marília. Tá. Vou escrever então aqui, ó. Deixa eu copiar seu nome, senão eu vou errar seu nome aqui. Copiar letra por letra. para Karen. Eu escrevi certo, eu acabei errando ainda. Escrevi certo. Karen. Tá aqui. O Matheus também vai assinar. E tem o da Marília, que comprou aqui também. Cadê Marília? Marília mesmo, né? Pra Marília, não sei, cadê a Marília? Marília Brito. Tá, vou escrever aqui, espero que seja pra ela. Né? <laughs> Já pessoa não é pra Maria? Ela falou, comprei o livro pra outra pessoa, você tá colocando meu nome? Tá que eu não consigo fazer duas coisas ao mesmo tempo? Eu fico tão quieta aqui, concentrada, fazendo, escrevendo um negocinho. Eu não consigo, mano. Meu cerebrinho limitado. Tá aqui também, ó. Da Marília. Espero que seja pra eu. E vai com os cardzinhos, tá bom? Certo? Marília, acho que não tá aqui. Ai, meu Deus, o que eu fiz? Aí, beleza pessoal? Hum. Hum. Beleza pessoal, olha. Muito obrigada a todos. Um grande beijo para um, um grande beijo para vocês. E a gente se vê amanhã de novo. Amanhã tem ao vivo de novo e amanhã tem mais um sorteio desses aqui, tá bom? Dois livros autografados amanhã, certo? Um... Só para mostrar um pouquinho mais do livro aqui, ó, tá? Para quem quiser adquirir o livro, é só entrar na lojaassombrada.com.br. O link tá aqui na descrição, tá? É facinho, vai lá, clica no livro. Tá vendo? vai estar tá aqui e aí você põe se você quer um dois três quatro ou cinco ou seis ou sete ou oito ou nove ou dez você escolhe aqui Gostei e aí você... de assinar aqui ficou ótimo é, é vou até dar outro para minha mãe a gente assina aí <laughs> coloca aqui ó no carrinho tá vendo lembrando que membros do canal têm cupom de desconto aí pode colocar o código aqui e aí você vai informar o seu CEP para calcular o frete. Porém o frete é grátis. Ele vai te dar duas opções. Ele vai te dar a opção grátis, que, né? Mas se você quiser escolher o Sedex, aí é pago, tá? Mas ele vai ter a opção grátis aí. O frete pode ser grátis, beleza? Para todo o Brasil. Certo? Então você põe aqui, terminou, finalizar pedido. Ah, uh, Cadê, cadê? E olha aqui, são alguns dos vídeos que, que tem aí dentro do livro, tá? Tem falando do site sobrenatural, mostrando os livros e revistas antigos dele que ele estudava, é, sobre coisas assombradas. Hum, como ele criou. Fala da. Pa ah, ele tem uma pasta. Uma pasta que ele guardava coisas que pegava na internet sobre assuntos, N assuntos aí relacionados ao sobrenatural, mostrando o quarto dele lá na outra casa, quando eu não existia ainda, <laughs> é, mostrando aqui a inauguração do, do sobrenatural.org minha mãe aqui contando eu falando da pasta do, do meu amor por David Duchovny na verdade Fox Mulder né do Arquivo X eu amava como foi pedido de casamento fotos do casamento coisinha da lojinha que eu tinha lojinha Lasa Fornaza, que eu costurava também fazia as coisinhas então tem várias várias coisas aqui nossa tem, tem teste de câmera. Rapaz do céu. Tem muay thai, a gente fazendo muay thai aqui. E aí, lembrando que isso daí é atualizado, tá? No livro. Você batendo QR Code aqui, tiver vídeos novos de atualizações, aí vai estar tá no, no link lá. Então, vamos ver aqui. Deixa eu pegar um. O que, que eu posso pôr aqui? Ah, a pasta que ele criou. Vamos ver. Vai? Vai passar propaganda? Pode passar propaganda aqui, amor? <laughs> Hã? Oi, eu gritei. Pode só tirar o áudio da propaganda? Só, porque vai ter que passar, senão você não vai conseguir ver o vídeo. É, então. Olha que roupa bonita. Parabéns, ah. ah, põe som. Ó, põe... ah, pode pular, anúncio. Tá? Ah. <laughs> Eu não quero. O som. É, tá sem som. Ué, mas aqui pra mim tá com som. Mas é, tá sem som. Clica no outro botão. Será que o outro que eu mostrei do outro dia também estava sem som? Eu esqueci o outro lado, esqueci de desmutar o microfone e ah, fiquei falando. Botão? Eu esqueci o outro tá, agora... lado, esqueci de desmutar o microfone. Cliquei. Agora. Vai lá. Vai no... Aqui? Aqui? É, onde está. Ué, dá para estar tá com som. Será que é por causa deste daqui? Acho que não, né? Já cavalou o som? Não, não tá saindo som daí também. Será que o programa zoou de novo? Ai, programa. Ele Clica ficou o tempo todo sem som? Eu acho que sim. Clica aqui. Tá, tá sem som. Clica aqui. Aqui? É. Ah, põe aqui, ó. E vê se tá 2%. Põe 40%. 40%? Só empurrar aqui e vai aparecer a porcentagem aqui. Pronto? Pronto. Só fechar? Só. Agora pausa essa música. Vem aqui. Dá pra ir. Já apareceu aí? Ainda não. Mas tem que pôr pare... aí. eu o aí agora aí. Às vezes fica muito alta a música. Eu botei 2% hoje. Foi eu que te ferrei. Ai, filha da mãe. Eu não sabe, que eu acabei de descobrir. Então, vamos lá. Vamos ver. 5, 6, 7, 8, 8 né? 9... E como vocês viram ali, é, houve, surgiu a internet e tudo mais. Mas um pouquinho antes de surgir a internet, o que, que eu fazia? Eu ia na banca de revistas. Você comprava muitas tá? revistas. Pode aumentar lá naquele vamos lugar. Principalmente essa aqui, ó, a revista UFO. Só que essa daqui é uma edição nova, tá? essa edição aqui até de. Deixa eu ver aqui. É a edição 232, mas eram as primeiras revistas UFOs da época. Eu tive as primeiras edições. Tá? Eu sempre comprava revista UFO e também Não, sempre é. comprava revista super interessante. Que vira e mexe tinha edições de capa ou matéria interna. Aqui? Interna, falando de coisa natural, que nem essa daqui é do Sudário. Essa daqui é de... Aqui. Junho de 1998. E havia algumas outras revistas que eles soltavam ali. Ó. Por exemplo, revista incrível. Essa daqui é de junho de 1995. Está vendo? Nossa senhora, eu lembro dessas capas aqui. As capas da 775, quem lembra dos cadernos? Então eu via na banca esse tipo de material, essas revistas, eu comprava todas. E aí, meu mundo mudou quando surgiu a internet. Aliás, eu perdi, eu tinha, eu tinha a revista do Chupacabra, um monte, só que eu, eu vendi várias. Eu cadastrei e vendi um monte de revista. Cara, eu achei essas daqui. Chega! Já desmutou? Ainda não? Vai ficar lento, gente, o Programa vai ficar lento. Chega! É só para quem tiver o livro ver tudo aí na íntegra, certo? O vídeo de ontem também estava Ah, que beleza! Tudo bem. Um... Pessoal, muito obrigada a todos. Então, quem quiser adquirir, que não ganhou aí no sorteio, vai lá na loja, link na descrição, tá? Frete grátis para todo o Brasil. O livro é um livro, um livro da hora, tá bom? Pessoal, um grande beijo. Olha lá, quando aperta PAC não fica frete grátis, aparece o valor. Matheus, ela tá falando. O quê? Quando aperta PAC tá aparecendo valor, não tá aparecendo frete grátis. Fala para atualizar alguma coisa que tá... É? Apesar de aparecer o valor lá, pode para fechar o carrinho e ver se somou. Vê se soma, apesar de aparecer o valor, porque se não, não manda é para aparecer. O WhatsApp da loja que a gente fecha lá depois pelo Pix lá. É. Se não tiver dando certo, manda o ma é, WhatsApp no WhatsApp da loja, ok? Pessoal, hum. um grande beijo para vocês e a gente se vê amanhã de novo, ok? Beijos, obrigada a todos e fui! Tchau, tchau!